Com o objetivo de capacitar estudantes de ciências biológicas na área da biotecnologia, os pesquisadores portugueses Nelson Lima e Cledis Santos, membros da Micoteca da Universidade do Minho, em Portugal, ministram o curso avançado Coleções de Culturas e Potencial Biotecnológico. O encontro é realizado na Universidade Católica de Pernambuco. Essa parceria é através do projeto, que é uma rede de pesquisa em fungos filamentosos da Caatinga dos estados de Pernambuco e da Paraíba, como também com solos de uma região, de uma área protegida em Roraima. De acordo com o professor Cledi, a iniciativa deve preparar os estudantes para o desenvolvimento do estado. O estado de Pernambuco é um dos estados que mais tem desenvolvido na região, tem apresentado um PIB, um produto interno bruto, acima dos vizinhos da região do Nordeste do Brasil, e é um tema bastante interessante, uma vez que espera-se que para os próximos anos, a curto e médio prazo, haja um investimento muito grande na região com a vinda de novas empresas baseadas em processos biotecnológicos. Durante duas semanas, os alunos tiveram a chance de conversar com os profissionais que atuam diariamente na Universidade de Portugal, que tem uma das coleções de fungos filamentosos mais modernas da Europa. A parceria com o Brasil e particularmente com a Unicap e com a coleção da Universidade Católica de Pernambuco também é extremamente importante e já longínqua. O que é que nós tentamos fazer aqui? Transferir e partilhar conhecimentos que vamos desenvolvendo no nosso laboratório, quer do ponto de vista da análise, quer do ponto de vista da descrição de novas espécies, mas também, acima de tudo, saber qual é o potencial biotecnológico para repassar essa potencialidade de aplicações para a indústria. Angélica Zenite, para a Rede Vida.